E aí galerinha, tudo beleza? Aqui é o Leonel, iniciando uma sériezinha nova aqui no canal de Forza Horizon 4. A gente tem o Forza Horizon 3 completinho aí no canal e vamos começar agora o 4. Apesar que já faz um tempinho que saiu o game, mas como a placa de vídeo tinha pegado fogo, né? Bora lá. Vamos conhecer aqui o 4 então. Gamezinho, está tudo no ultra, tudo no máximo do máximo. Coisa que no 3, na época, o PC que eu tinha não dava. Ele tava no alta, não tava no ultra. Mas agora com o PCzinho novo que montei, vai dar pra gente rodar aqui o 4 no ultra. Bora lá. Eu vejo o seguinte. Um festival que nunca termina. Onde você pode ser o que você quiser. Não é mais as férias dos seus sonhos. É a vida dos seus sonhos. Esse é o Horizon que eu vejo. Vou te mostrar. Bem-vindo ao outono. Um novo começo pro festival que nunca acaba. Não sai daí. O Horizon chegou pra ficar. Vamos que vamos. Sumimos aqui. Olha os gráficos desse jogo. Que saudade de poder jogar um Forza. Eu lembro que... eu já tava já juntando um moneyzinho pra comprar um volante pra gente dar uma boa focada no Horizon 3. Mas aí que acabou pegando fogo a placa de vídeo, aí deu uma boa desanimada com o PC. E justamente a placa mais cara foi pro saco, né? Mas futuramente aí, se Deus quiser, a gente compra um volantezinho e a gente tenta fazer aqui. Os gráficos desse jogo, meu, tá insano. O 3 já era bom, né? O 4 então é o 3 melhorado. Inverno. Aquela mesma pegada, né? Fazer uma apresentação aí das estações com os carrinhos para cada estrada. Tem que repreender, pegar as manhas. Até o momento tá do jeito que o jogo inicia, tá no automático, tá com as assistências. Mas quando a gente começar pra valer, a ideia é tirar isso aí. Fazer igual a gente tava no 3, sem as assistências e no manual. A galerinha ficou pra trás, ó. Os efeitos de iluminação tá show de bola. Primavera. O
Pô, talizinho. Certo, rapazes, vai ser fácil. Não percam nenhum ponto de checagem e vamos lá. Tem que ter, né, pra chamar atenção. As motoquinhas. Lembro que no 3 teve uma pegada dos barcos, né? Perdemos o amarelo? Todo tempo que eu tô sem jogar, acho que ainda tá de boa. Vai. Uhul! Estou ansioso pra fazer videozinhos online, viu? Tirando uns rachinha bacana nos online. Vão aprontar agora. Vermelho caiu, vermelho caiu. Parece que sou o único que sobrou. Galera, foi tudo pro saco. E bora para o verão. É isso aí, Horizon! Estamos começando a temporada de verão com a melhor corrida de todos os tempos. Vire na direção do Horizon e pisa fundo! O primeiro que chegar no festival, vence. Então vamos lá! Bora! É centenário aí, ó. Não se preocupe, os jatos não estão na corrida, só estão felizes de estar aqui. O game tá muito fluido. Sim! Pilotos chegando de todo lado, agora é uma festa! Dá uma segurada pra não arranhar, né? Voltando as ruas pra tentar ver o que puderem da ação. Manda um viva pros pilotos, galera! Também aqui umas picapes de corrida fantásticas. Os hipercarros mais incríveis estão por aqui. Eu tô vendo um centenário. Ferrari FXXK e o lindo Bugatti Chiron. Aquele é um Vulcan? Horizon, vocês não vão querer perder isso. Vejam como tá correndo aquele Senna. Quer dizer, o carro, claro, mas alguém tá atrás daquele volante. Reta final! Não consigo respirar! É nóis! Um show e tanto. Eu faço o meu melhor. Estão todos aqui? É, tá tudo aqui, chefe. Pronto e ansioso. Ok, confrade. Bora lá, seleção de personagem. Nunca tem muita opção, né? Vou colocar esse maluquinho aqui mesmo. Confirme a escolha do personagem. Seu personagem pode ser alterado a qualquer momento no menu do festival ou na casa do jogador. Assim você pode se qualificar para o outono. Ok. Ei, prazer te conhecer. Eu sou a Kira, diretora do festival. Parece que você deixou uma boa impressão em nossos caça-talentos. Acho que esse aqui tem chances de conseguir uma vaga. Rebecca é uma das nossas antigas campeãs. Ela tá me dando uma mão, comandando a série de corridas de estrada do Horizon. Animado? Eu lembro do meu primeiro dia no Horizon. É tudo muito surreal, né? Vou deixar vocês dois se prepararem para a primeira corrida. Boa sorte! Muito bem, vamos colocar você no volante. Mas qual será? Bora lá, hora de escolher nosso carrinho. Temos Ford Fox RS, Audi TTS Coupe e um Dodge Charger RT.
O mais estiloso aqui, sem dúvida, seria o Charger. Mas eu curto mais o Focus, viu? O design do Focus é show de bola. Talvez o hot hatch mais quente do planeta agora. E feito bem aqui na Grã-Bretanha, sabia? Apesar que a Audizinha também é show de bola, né? Pressione para entrar no carro. Bora. Muito bem, vamos criar uma placa personalizada para você. Arrasa na escolha, hein? Padrãozinho, né? Vou meter aqui o Leonel. Se fosse um pouquinho as letras, a gente metia Lorde, né? Parado com 3 aqui não mudou muita coisa, não. Bota ali as bandeirinhazinhas. Cadê? Tá igual, tá, né? Tá, tá igual. Acho que você vai querer sentir como é o seu carro novo. Então te inscrevi em alguns eventos pra você começar. Hashtag partiu. Bora lá então. Então aqui o Horizon e aqui o primeiro circuitinho. Bora lá. Nossa, tá muito show, hein? Em 200 metros, você chegará ao destino. Câmera interna, que maravilha. E agora tem aquela câmera pra quem joga com volante, né? Eu não lembro se no 3 tinha isso. Eu acho que não, acho que no 3 só tinha sim. Muito bom, bora lá, vamos comentar. Seja bem-vindo à série de corridas de estrada do Horizon. Participe aqui para ser convidado para mais eventos. Participe lá e algum dia, quem sabe, talvez eu encontre espaço pra você na escalação. Beleza, galera, e vamos dar uma olhada aqui nas configurações de opções que temos aqui em opções. Temos as configurações de dificuldade. Nas opções a gente tem acessibilidade, áudio, vídeo, tela de jogo, jogabilidade. Tá, vamos aqui então na configurações de dificuldade e vamos dar uma leve mexidinha aqui. Vamos colocar muito habilidoso. Vamos ver até onde vai, né? Vai ter Invicto, Pro, Especialista e muito habilidoso. É, seria... Tava no mediano, a gente vai subir 2 níveis. Dificuldade das assistências, vou deixar no difícil. A gente vai manter só o ABS ligado. A direção eu vou deixar normal. Pera aí, vamos voltar aqui pro... médio e difícil. Isso, é o difícil, vamos deixar no difícil. Ele só vai manter o ABS e o câmbio automático. Aí a linha de traçado vai ser só na frenagem, beleza, tá padrãozinho. Dá pra gente mexer mais, mas por enquanto eu vou deixar assim. O câmbio, eu não vou deixar manual porque eu tô tendo um probleminha no controle. O controle tá dando uns probleminha de... tipo, quando eu aperto um botão ele faz ação 2 vezes. Tipo, da primeira pula pra terceira, você vai ter que dar uma olhadinha. Mas aqui já vai deixar a gente já mais um pouquinho por dentro. Eu nem vi se salvou. É, na verdade salvou sim, porque não tá todo traçado no chão, né? Então salvou sim, vambora. Vamos lá, né? Vamos começar feio. O gráfico do jogo tá muito bom, hein? A iluminação principalmente, acho que o grande diferencial desse game é as partículas da iluminação. Tá em sexto, bora lá, bora dar uma colada nos caras aí. Foi mais 2 posições. Eu
Bora lá, se acostumando com o circuito. Mais um. Segura. A gente tenta dar uma saidinha de traseira. Oh, Vini Queen em primeira. Parceirão. E assumimos a porta. Faltando duas voltas ainda. Aí dá pra gente aumentar um pouquinho mais a dificuldade ainda, viu? Na próxima corrida a gente aumenta mais um pouquinho a dificuldade dos Drive Atar. Poder deixar ele o mais competitivo possível. Apesar que no comecinho também alguém vai dar aquelas molezas, né? A gente tá com carro fraco. Coisa triste, né, da Forza Horizon 3 foi as músicas ter tomado muito direitos autorais. Nossa, como eu tomei direitos autorais naqueles vídeos? Teve muito vídeo que ficou mutado. Pra mim não perder, não supor o vídeo, né, eu tive que mutar, mas pra quem tá assistindo foi uma bosta, né? Então, finalizamos aqui. Primeirão. Só pra começar. Para sua primeira corrida no festival, você pilotou muito bem. Continue com esse desempenho para ser convidado para a próxima rodada da série de corridas de estrada do Horizon. Olá, meu nome é Ana. Sou sua assistente de navegação natural automatizada. Vou lhe ajudar a explorar o festival e encontrar as atividades no Reino Unido. Pressione para baixo para perguntar a Ana. Preciso de... Olá, confrade. Defini uma rota para uma confrade? Nova corrida. Por que na série Corridas de Estrada do Horizon. Bem-vindo de volta, confrade. Seu rádio tem pré-definido as estações residentes do Horizon. Horizon Pulse, Horizon Bass Arena, Horizon Block Party e Horizon Access. Veja qual você gosta mais. Vai ser uma pena poder ouvir elas, né? Porque eu tomo direitos autorais. Mas as rádios do Forza geralmente são sempre muito boas. Eu quero mudar o nome. Tá, aqui tá não disponível, primeiramente. Apesar que não vai ter nada ainda liberado pra gente. Designs e pinturas. É, Forza Vista, definir como lar e pilotar. É porque tá como... Eu queria colocar Lorde, né, naquela frase. Foi de noite. Será que a gente consegue mexer alguma coisa aqui? Configurações, acessibilidade... Não sei se vai ser aqui que vai... Não, aqui é coisa do game mesmo. Mapa Mundi. Lista de jogadores. Configuração de túnel. É, no momento a gente não tem nada liberado ainda. Ó, tem muita coisa pra liberar lá em cima ainda. Mas eu queria editar esse nome que ficou definido aí pra mim. Beleza, bora. O que eu apertei aqui? Ah, tá, modo de foto. Rádio desligado. Só pra evitar futuros problemas.
segura. É 2,5 km. Em 400 metros, curva à esquerda. O carro vai chegar como lá, filho? Detonado. Curva à esquerda. Em 200 metros, curva à direita. Curva à direita. Em 400 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Eu achei que ia bater e virar. Em 200 metros, imaginava que ia sair destruindo os bloquinhos tudo, não. Achei que ele ia bater e jogar o carro pro lado. Curva à esquerda. Chegamos. Corrida de velocidade. Você chegou ao destino. Humbleside, Humbleside. Vamos lá. Bora para o evento. Vamos lá mexer novamente na dificuldade. Vamos colocar aqui em especialista. Atualizou os drive avatars e vambora. Corridinha durante o dia. Ford Fox igualzinho nosso, é. A quinta posição, 30% da corrida. Bora lá, acelerar. Vamos grudar nesses caras aí. Agora vai ter várias minhoquinhas subindo. Começa aberta para terminar fechada. Nosso parceiro agora não deu muito espaço. Agora foi 60%. Isso, embora. As corridinhas do começo vão ser corridinhas bem curtas, ó. O mapa também aparenta ser bem grande. Mesmo na pegada do 3. Provavelmente maior, né? Só não sei dizer se é muito maior. Tá lá, reta final. E a nossa. Mais uma para o bolso. Deixei você passar para a próxima rodada da série de corridas de estrada do Horizon. Pilotando desse jeito, não tinha como não te deixar passar. Mas ela só começa no outono. Será que você consegue se distrair até lá? Opa, a gente dá um jeito. Uau! Você é igualzinho ao Frank Beaumont mesmo. Desculpa, Joe Carter. Relações de pilotos do Horizon. Agora, eu tenho uma oportunidade pra você. Estão gravando um filme por aqui e precisam de um piloto dublê. Muito em cima da hora, eu sei, mas... E aí, o que você acha? Olha, não é assim que a gente costuma fazer, sabe? Eu costumo fazer favores e não pedir, mas...
Me encontre aqui o mais rápido possível para eu te apresentar para o Mike Steele. Ele é o coordenador de proezas do filme. Ok, vambora lá. Não tenho escolha, não é mesmo? Bora. 3,5 km. Em 200 metros, curva à esquerda. O negócio tá pra direita, ela tá mandando pra esquerda. Curva à esquerda. Ou talvez aqui pra direita era outra coisa, né? Era outra coisa. Tem 531 estradas, hein? Tem muita estrada pra gente descobrir. Aí deu ruim. Voltamos para a estrada, vamos para a nossa mão, né? Que aqui é mão invertida. Nossa, tô até vendo descer aqui com o carrão, hein? Vamos fazer um corta-caminho? Em 200 metros, curva à esquerda. Chegamos. Prontinho. O piloto de proezas. Olha ele aí, futuro astro das telonas. Nem perto do dublê prometido. Você tá rindo? São tipo gêmeos. Você vai servir. Mike Steele, a propósito. A gravação de hoje é a cena da escapada. Vá na direção da Vila Broadway. Está tudo pronto lá. Beleza. É melhor que o garoto seja tão bom quanto diz. Oh, oh, oh. Olha com que a gente vai. Certo, bora pra Broadway. E pise fundo, tá? Não queremos perder essa luminosidade. Aí sim. Aqui já vai dar pra gente sentir um pouquinho a pegada dos carrão. Se eu piso no freio tipo, de uma vez só, o ABS ainda não tá, acho que 100%. Né? Aqui, ó, se eu piso no freio, ó, ele tá patinando. Então, acho que o ABS tá tipo parcial. Como a gente mexeu na dificuldade. Você chegamos. Conseguiu! Foi bem rápido. Bom, vamos arrumar tudo. Bugatti. Essa é a parte difícil, mas pelo menos agora você tem o visual certo. É uma fuga clássica de carro. O herói está sendo perseguido por um jato e escapa saltando de um moinho de vento antigo. Não pergunte, se você é tão bom quanto o Joel diz, vai ser moleza. Beleza. Aí, não se esqueça embora. De respirar. Só não deixe ele fugir de você. Vou te explicar tudo. Você vai se sair muito bem. Agora vai. Falta mais longe que a meta de distância. Fique à esquerda, mas mantenha o pé embaixo. Oi? Lançar veículo de perseguição! E daí que o carinha tá no avião a jato? E daí? Pisa fundo! Faz o ponteiro de velocidade virar ventilador e faz umas manobras evasivas. Pode deixar. E o malvado errou o alvo e nosso herói está a salvo. Por enquanto. Ótimo! Tudo deu certo. Não relaxe, cara. Ainda não acabamos. Suba a colina rápido e solto, depois desça. Ainda falta o salto. Carro aqui é um pouquinho a mais. A entrada à frente está bloqueada, então você terá que cruzar pelo campo. Eles vão adicionar algo na pós-produção. Naves espaciais, algo assim. Toda a cobertura das câmeras está marcada, salto. Certo? É só alinhar, pisar fundo e rezar. Bora. Ei, olhe pra frente. Ignore as câmeras. Faça a cara de herói. Que maravilha. E essa valeu, pessoal. Parabéns, cara. Você sobreviveu. Acha que consegue fazer isso de novo? Vou passar seu celular pra escalação do elenco. Eles te chamam se aparecer outro trabalho. Beleza? Nem deu pra sentir muito do carro, né? Então, rapidinho. Quase nível 2 já.
Bem-vindo de volta, confrade. Estão rolando uns boatos por aí que você conseguiu um papel em um filme novo. Não se esqueça de reservar um tempo para participar da temporada de outono quando você for rico e famoso. Você chamou a atenção de um dos nossos astros do Horizon, o Alex. Ele está procurando pilotos novos para participarem da série de corridas na Terra. Bora lá. Depois das três estrelinhas, o que eu queria que ela alterasse é essa história do confrade aí, né? Mas depois com calma a gente mexe com isso aí, não vai mudar muita coisa não. Vou colocar o Lord. E a gente tem aqui a opção, quero correr e preciso de influência. Olá, confrade. Correr nos eventos é uma ótima maneira de aumentar sua influência. Eu defini uma rota para uma corrida aqui perto, na série de corridas na Terra do Horizon. Curva à direita. Meteu outra opção. Perfeito. Então você é o confrade? Defini a rota para um evento de corrida aqui perto. Ela acabou mudando a rota mesmo. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Olá, confrade. Competir em eventos aumentará a sua influência. Marcando agora a rota para uma corrida na série de corridas na Terra do Horizon. Quase, hein? Quase fui pro meio do mato. Vou abraçar as árvores. Cheguemos. Bora lá. Número de pódios 2. Exibições do Horizon concluídas 2,70. E pensar que a gente não deu 100% no 3, né? Certo, ai, como é triste. Nosso amigo ali vai instalar alguns pneus novos pra você. Venha me ver depois da corrida se precisar de mais alguma coisa. Ah, é você. Fiquei sabendo das proezas que você fez para o Joel. Você sabe pilotar, hein? Desculpe, o meu nome é Alex. Cuido das corridas na Terra para o festival. Falando nisso, você precisa de um carro capaz de pegar terra. Oh, a gente vai escolher mais um? Então a gente tem o Ford Escort, RS Cosworth, ou o Subaru Impreza, WRX STI, e o Lancia 037 Stradale. Bom, a gente vai com o queridinho, né? Legal, um Subaru! Faltou aquele uma Lancer aqui, né? Mas beleza. É uma fera, pode acreditar. Se tem Subaru, tinha que ter uma Mitsubishi aqui também, uma Lancerzinha. Bora. Mais um carrinho aí para nossa garagem. Corridinha mista. Bora. Corridinha mista, show de bola. Prefiro mais essas corridinhas mistas do que aquelas off-road. Mas off-road não tem jeito, você tem que vir com aqueles carrão grandão. Eu não sou muito fã. Já assumiu uma ponta já, primeira volta. Nem parece que a gente mexeu na dificuldade. Já disparamos já. Poeira que já ficou no carro. Esses detalhes fazem a total diferença no game, né, mano? Coladinho no muro. Errei.
coisa que eu não me liguei ainda foi nos pontos, né? Aquela pegada dos pontos em cima. Ela drift é legal. Drift fantástico. Fazer o máximo de multiplicador possível, né? Não lembro se é experiência, não lembro exatamente o que a gente ganha com isso. A gente deu uma boa distanciada da galera, hein? Não foi pouca não. Bate não, não quero perder meus pontinhos não. Tá lá. Mais um pódio, mais uma vitória pro Bolson. Sim, primeira corrida resolvida. Como se sente? Empoeirado? É, a galera ficou bem pra trás. Mas não terminaram ainda a corrida, terminaram 10 segundos depois. Acho que você tem um futuro na minha série de corridas na Terra. Faça isso de novo e você pode até chegar à segunda rodada. Aí, pegamos nível 2. Parece que você quase se qualificou para a temporada de outono. Lembre-se, quanto mais você pilotar, mais influência desenvolverá. Opa! Bem-vindo de volta, confrade. Quer ganhar um prêmio? Participe desse sorteio aqui. Roletinha. Ganhamos 45 mil. Pô, pior que a opção de cima e de baixo era no top, né? Aí vai e cai 45 mil. E tá bom, né? Melhor do que nada. Oh, eu andei ouvindo coisas boas sobre você. Desculpa, meu nome é Jay. Eu acho que eu tenho algo do seu interesse, hein? Tem uma reunião das corridas de rua e eu acho que você vai ter que dar uma olhada. Encontro você lá? Sem dúvida, bora lá então. Corridinha de rua. 200 metros, curva à esquerda. Bora. Curva à esquerda. Vamos com a câmera interna. Um painelzão, show de bola. O nível de realismo do Forza é muito bom. Olha esse painelzinho, meu, show de bola. Opa! Esperava essa jogada dos caras, não. Metros, curva à direita. Chegamos. Curva à direita. E passou. Em 100 metros, você chegará ao destino. Só com bicho. O bicho é potente, brabo. Chegamos. Aí a gente já pode escolher agora se a gente vai com o nosso Subaru ou com o Fordzinha. O Subaru é uma classe S1, né? Tá muito mais pé no chão do que o Ford Focus. Vamos com o Subaru novamente. Fez duas corridinhas com o Focus, vamos fazer duas corridinhas com o Subaru. Oh, GTR, hein? Tudo pronto? Preparado?
Vamos nessa. Eu quero um daquele ali. Ah, é você. Você conseguiu. Ah, meu nome é Jay. O Alex não para de falar de você. Se pilotar com as habilidades que ele diz que você tem, o pessoal vai te adorar. Ah, antes da gente começar, é bom saber que isso não é exatamente permitido pelo festival. Então não conta pra Kira, tá bom? Ok. Tenho que ir. Preciso trabalhar. Mas te vejo por aí, né? Continue vindo a esses encontros, mesmo não sendo oficiais. Eu vou deixar seu nome famoso por todo o Horizon. As melhorzinhas pra fazer. Ver o que você vai conseguir fazer por lá. Divirta-se, aumenta, tá? Mais um aqui o nível de dificuldade. Atualizou os Drive Atars, vambora. Agora tá no Pro. Olha a arrancada do bicho. O bicho tá com a arrancadinha muito monstro. Segura. Quase, hein? Sai pra lá. Não bateu na traseira, não. Esse totozinho na traseira aí pra rodar é uma maravilha. Tem que dar uma boa segurada. Fazendo a curvinha de lado. Opa, usei o amiguinho como freio. Desculpa aí, amiguinho. O nosso carro que não tem muito bom é freio. A arrancada do bicho, a aceleração é forte, mas o freio não é o forte dele, não. Até que agora eu fui pela marcação no chão, ó. Se eu tivesse mantido a aceleração, ia dar uma boa encostada ali nos caras. Mas vamos que dá, tá? 60% quase. Mais 40% pra gente encostar. GTR foi. Esse foi também. Aí agora realmente a dificuldade já ficou um pouquinho mais embaçada. Agora já não tá dando pra vacilar, não. A vacilada você não leva. Pra ultrapassar os caras já tava ali praticamente na última curva. Tá lá, mais uma vitória. Ela coladinha. Um segundinho só de diferença. Então, os corredores de rua têm um monte de regras veladas sobre respeito, honra e quem pode participar ou não. Mas você só precisa saber que, pilotando assim, você sempre será bem-vindo. Opa, mas promovido. Quase, hein? Arrasou. Sabe, tem outra corrida na Terra vindo aí. Tá dentro? Bora. Ah, eu e o Jay acabamos de terminar de colocar uma nova placa de perigo. Dê uma olhada se gostar de emoções pelo caminho. Bom, vamos na plaquinha de perigo então, né? Por que não? Olha como tá a arrancada do bicho. Né? Tá agressivo. Ah, gostei bem mais desse aqui do que o Ford Fox, viu? Isso pode ter certeza. É, aí não foi legal, é mesmo. Corta por aqui, ó. Vambora. Estamos chegando próximo da placa já. As placas de perigo, se não me engano, aquelas de salto. Tá fácil. Você chegou ao destino.
251. Pera aí, vamos ver a animação que vai rolar, né? Esses aqui foram cobertos para marcar possíveis perigos. Depois eu e o Alex saímos por aí colocando bandeiras insanas em todos eles. E, voa lá, nasce uma placa de perigo. Se você sobreviver, provavelmente vão deixar a gente construir mais. Opa, ganhamos já mais um pouquinho de influência aí. Em 400 metros, curva à direita. Aquela cortada de caminho, né? Você chegou ao destino. Vamos lá para mais uma corridinha mista. Bom, com essa aqui a gente libera o outono. Vambora. Tentar jogar por dentro, mas o cara fechou as portas. Corridinha bem mais fechadinha, hein? Sétimo. Vamos lá, tentar dar uma encostada nesses caras. Uma voltinha já foi. Eita. Aqui a gente já tá passando um apertozinho, hein. Circuitinho bem fechado. Agressivar mais um pouco, senão a gente não vai levar não. Beleza. Segunda volta. Bem próximo do primeiro, não dá espaço não. A gente joga por dentro, dá aquela espalhada, né? Aquela malícia. A gente assume a ponta, agora é só manter. É, realmente agora a dificuldade ficou bem mais parelha. Conseguimos levar aí no finalzinho de uma volta. Mais um pódio. Ah, outro com máscara de palhaço. Boa notícia é que você se classificou para a temporada de outono do Horizon. A má notícia, obviamente, é que ela só começa no outono. Você não se importa de ficar por aqui, né? Daí, cara. O que você fez não tem dinheiro que pague. Eu tô te devendo uma pela ajuda de cedo, tá? Me encontra aqui, quero retribuir o favor. Beleza, vamos para lá então. Benefício desbloqueável, modo de drone. Ótimo para explorar. Isso tá bem longe essa, hein? Vamos lá. Em 200 metros, curva à esquerda. Em 400 metros, curva à esquerda. Aquela cortada de caminho básica, né? Busca a câmera interna. Curva à esquerda. Em 200 metros, curva à direita. Curva à direita. Aí eu fui. Eu tava já perdido, tipo, cadê a pista? Já vamos aproveitar pra já fazer alguns pontinhos.
tentar pegar um multiplicador legal ali em cima. Foda se vir carro na contramão aí, ó. Uma batidinha aqui já não vai ser muito legal. Acho que o máximo é 5.0. Vê se consigo pelo menos um 5.0. Oh. 5.0. Foi. Chegamos no máximo. Que maravilha. Curva à esquerda. Curva à esquerda. Chegamos. Quase 100 mil pontos, hein? Faltou pouquinho. Deixa eu finalizar esses pontinhos aí. Ah, não, na verdade deu 100 mil, sim. Você chegou ao destino. Então vamos lá. A venda, o Gables. Exibir a casa. Você não vai acreditar. Os produtores do filme compraram uma casa pra usar como set. Mas quando a filmagem acabou, eles saíram de lá. Eu falei com eles e adivinha só. Falaram que você pode ficar com a casa de graça, como agradecimento pelo seu trabalho no filme. Caraca. Fazer uma participação e ganhar a casa? Beleza. Excelente. Bom, já que essa é por conta da produtora de cinema, fiquem com as chaves. No mínimo, dá pra guardar suas roupas aqui. Seu guarda-roupa é como um mapa de sua carreira. Quanto mais você conquistar por aí, mais roupas ganhará em troca. Falando nisso, tô vendo que você já era famoso antes de vir pro Horizon Reino Unido. Então pedi umas roupas exclusivas pra te agradecer. Bom, vamos colocar aqui a do Horizon 3. Personagem, vamos manter. Jaqueta. Ó, essa aqui, blazer não é estiloso, hein? Moletom cinza. Bom, vamos trocar tudo, né? Só pra dar aquela diferenciada. Colocar um jeans normal. Pé. Tênisinho preto. Chapéu, um bonezinho pra ficar estiloso. Um óculos. Apesar que esse óculos aí é meio zoado, hein? É meio zoado esse óculos aí. Nariz, pulso, mão, traje. Nossa, tem até traje. Nossa, tem uns trajes muito troll, mano. Nossa, que da hora isso aqui, hein? Pro online deve ser uma zoeira danada. Você dança bem? Que tal fazer um passinho pra mostrar pra todo mundo antes da corrida e depois um melhor ainda quando você ganhar? Confia em mim, vai ser incrível. Dois passos. E outro aqui, amor no coração. Vamos colocar quando a gente ganhar. Espera não. Mete um excepcionista e na vitória. Fechou. Acabou. Então acho que é isso que dá pra gente fazer na nossa casa, mexer no personagem. Vamos lá, seus prêmios de fidelidade e força. Seu apoio contínuo nos inspira a continuar criando jogos incríveis. Para agradecer, queremos oferecer esses prêmios. Prêmios baseados em seu nível de lealdade. Camiseta do Forza Motorsport 7, camiseta do Forza Horizon 3, camiseta do Forza Motorsport 6, camiseta do Forza Horizon 2 e mais super sorteio. Prêmio por jogar o Forza Horizon 3 Ford F-150 Raptor Truck. Ok. Muito obrigado. Bom, aqui a gente consegue então ver os nossos carros. Um novo carro foi adicionado à sua oficina. Que foi o Raptor. Entrar no carro, adicionar os favoritos. Oh, não vou com ele não, porque isso aqui corre mais. O que mais a gente tem aqui pra fazer? Ah, acho que aqui a gente consegue personalizar. Tá com um frade ali. É, não vi ainda essa opção pra gente mudar. Aqui continua a mesma coisa. Porque ali embaixo, ó, tá com um frade. Eu queria colocar o Lorde ali. Bom, a gente ganhou sorteios. A gente consegue ir pros sorteios aqui? Não é aqui não. Bom, vamos pilotar então, vamos ver qual é que é.
Ainda dando pau tono. Ora, vejam quem chegou para a temporada de outono. Falta isso aqui para você se classificar para a próxima rodada da série de corridas na Terra. Volte para Thorn Halls. Fica completamente diferente no outono. Ok, então a gente teria que vir para cá. E pelo que eu entendi, a gente vai fazer... Bem-vindo de volta, confrade. A mesma... Adicionamos mais algumas estações ao seu rádio. Se você gosta de Drum and Bass, sintonize a Hospital Records. E se você gosta de algo bem mais calmo, a Timeless FM está de volta com uma dose generosa de música clássica. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Ah, a pegada da... das gotinhas no para-brisa. Show de bola, né? Galera, vou fazer o seguinte. Pelo que eu entendi, a gente vai voltar e vai fazer as mesmas corridas. A diferença é que agora vai estar com uma estação do ano diferente. Então, pro vídeo não ficar longo demais, eu vou encerrando ele por aqui. Vou dar uma fuçadinha aqui nas opções, vou ver se eu consigo arrumar aqui o controle pra gente já no próximo vídeo jogar no manual. E ver se eu consigo tirar aquele tal de confrade lá. Beleza? Então vou ficando por aqui. E a gente se vê no próximo videozinho aqui com a nossa série de Forza Horizon 4. Um forte abraço, valeu, falou e até mais. Talk back.